E aí, pessoal do YouTube, é o seguinte, ó, nós estamos com a Jeep Compass aqui. Cliente questionava de barulho quando passava em suspensão, barulho na suspensão quando passava na valeta lombada, era um rangido. E examinamos toda a suspensão, amortecedor, batente, está tudo correto, tudo substituído os batentes que estava com folgas, e chegamos à conclusão que o barulho estava na estabilizadora. Porém, a estabilizadora estava seca, ela não fazia esse movimento, ela rangia, dava um rangido, né? Então, nós desmontamos a estabilizadora, não estava com folga as buchas, fizemos a lubrificação com vaselina líquida, né? Que a gente tem que passar, que não é nada derivado a petróleo. Vem cá, Manuzinha, filma aqui, ó. É muito simples, para desmontar, solta todinho o agregado, solta os parafusos dos pivô para poder movimentar, deslocar o agregado para trás, tá? Aí ele automaticamente solta o escapamento, os coxinhos do escapamento, ela vai sair aqui para cá, tá? Sai por trás, faz a lubrificação e agora volta tudo de novo, tá? Só assim para resolver. No lugar não tem condições de fazer, tá? Porque é muito dura, as buchas muito duras. Essa estabilizadora, essa barra, nós temos que colocar na morsa, prensar ela, segurar para poder movimentar. Então fica a dica aí. Deixa um like no canal, Leandro Rossato aí, Rossato Centro Automotivo.